Prima e Giramundo são dois programas revolucionários do governo da Paraíba que capacitam estudantes da rede pública de ensino e criam novas oportunidades para o seu futuro. O projeto Prima, desde 2012, vem transformando a vida de muitos jovens paraibanos. Os estudantes aprendem a tocar instrumentos e começam a participar de orquestras, bandas e corais. A formação musical acontece em escolas públicas, associações e prédios públicos. São 26 polos com núcleos de formação em 16 cidades, beneficiando mais de 1.200 estudantes. Já foram investidos quase 20 milhões de reais neste projeto, que além de revelar talentos, leva música, arte, educação e novos sonhos para os alunos. O Projeto Prima é um projeto muito importante para a Paraíba, muito importante. Não só está mudando a minha vida, como mudou a vida de muitos, muitos jovens mesmo. Eu não tinha sonhos antes do projeto, eu não sabia o que eu queria ser. E o projeto, ele me deu essa capacidade de sonhar e de ir atrás dos meus sonhos. Dia 20 eu embarco para o Mississippi, onde eu ganhei uma bolsa integral para estudar inglês e depois eu vou passar para o bacharelado em música. Já estou aqui nos Estados Unidos, na Universidade do Mississippi, e dizer que eu já iniciei os meus estudos no inglês e ano que vem eu vou estar iniciando a minha graduação em música. Queria agradecer muito ao Projeto Prima, porque sem o projeto nada disso seria possível, e realçar a importância desse projeto. Ter uma educação social e cultural no Brasil é muito importante, e ter isso na Paraíba é um privilégio. Então eu peço para vocês que continuem apoiando o projeto, porque ele vai mudar a vida de muitos jovens, assim como mudou a minha. Prima é uma ação que trabalha a música através da cidadania, né? Acima de tudo, a cidadania. A música é um meio que a gente usa, né, para se trabalhar os conceitos importantes, né, para que os meninos consigam se empoderar e ter o exercício do que a gente considera cidadania. O Giramundo é um programa que vem impulsionando o desenvolvimento da educação da Paraíba, promovendo desde 2016 intercâmbios culturais e educacionais para centenas de estudantes do ensino médio e técnico e professores e gestores da rede pública. Mais de 350 alunos já tiveram a oportunidade de aprender outros idiomas, conhecer novas culturas e estudar em grandes instituições de ensino da Espanha, Canadá, Argentina e Portugal. Mais de 170 professores e gestores já foram aprimorar seus conhecimentos no exterior, realizando cursos e imersões em avançados sistemas educacionais, como o da Finlândia. Os investimentos já passaram de 13 milhões e meio de reais. E a cada ano, o governo vem dobrando a quantidade de participantes. Nós, como pais, jamais teríamos condição, né, de proporcionar uma viagem dessa. Uma oportunidade única na vida da minha filha de conhecimento, agregar valores, ensinamentos, aprendizado. É um sonho que eu sempre tive, viajar, e estou muito feliz com isso. Um aluno de escola pública, ele não tinha tanto direito, não tinha tanta voz, não tinha tanto estudo assim como está tendo hoje em dia. Esse projeto, ele ajuda muito, porque um aluno de escola pública está tendo mais direito do que um aluno de escola particular. Giramundo! No final do ano passado, 2017, nós fomos para Tampere, na Finlândia, né, e fizemos um curso na Universidade de Tanque, onde nós trabalhamos a questão do protagonismo juvenil através do empreendedorismo. Primeiro, foi uma oportunidade fantástica, né? O programa Giramundo é uma inovação visionária na educação básica paraibana. O governo, ele não vê a educação como custo, ele vê como investimento. Eu me chamo Mayara, sou professora da Rede Estadual de Ensino, trabalho na Escola Pedro Américo, em Cabedelo. E estou aqui na Finlândia, nesse frio incrível, que deixa tudo lindo, para participar do programa Gira o Mundo, oferecido pelo Governo do Estado. Uma oportunidade única e incrível para que nós, professores, possamos aprimorar a nossa prática em sala de aula. Pude vivenciar essa experiência incrível,
Quando cheguei lá, fui acolhida pela família. Você realmente faz parte de uma família. Convivia com a alemã, que não acreditava que o governo estava custeando tudo para mim, que o intercâmbio geralmente é a pessoa que paga o seu intercâmbio. E aqui, graças a essa gestão voltada para a juventude e por acreditar, né, que a gente é capaz de conviver com outras culturas e aprender e trazer para o estado da Paraíba como inovação para a educação. Na Paraíba, a arte e a cultura resgatam sonhos. A educação e o conhecimento ultrapassam fronteiras. Os jovens podem ter um futuro com novas e grandes oportunidades. Governo da Paraíba. Segue o trabalho.